Pessoal, só para avisar que a Mineiro das Camisas está com uma promoção chamada Green Month, onde simplesmente você compra as camisas de time por um preço que você dificilmente vai encontrar em outros lugares. Então aproveitem, porque essa promoção é por tempo limitadíssimo, cara. Corre que vai acabar rapidinho. Falar sobre reforço do Cruzeiro, notícia exclusiva que eu quero passar para vocês: Christian é mais um reforço da Raposa para 2023. Volante revelado no próprio Atlético Paranaense, 21 anos de idade, chegou a fazer uma temporada espetacular em 2021. Na temporada de 2022, precisou passar por uma artroscopia, jogou bem menos e acabou perdendo um pouco de espaço. Temporada de 23 jogos, 3 gols, até por isso, diante da, dos vários volantes e meio campistas que o Atlético Paranaense tem, o Furacão entendeu que era melhor emprestado. Cruzeiro foi um dos vários interessados e o Cap topou emprestar para o Cruzeiro porque tem certeza de que o Christian vai fazer enorme sucesso com a camisa Celeste e vai se valorizar para depois ser comprado pelo próprio Cruzeiro ou por outro clube no mercado. Ups. Depois da artroscopia, criou-se a dúvida, e aí, como é que ele está? Ouvi de uma pessoa envolvida nas tratativas que o Christian está 100% recuperado, está absolutamente pronto para jogar e vai ser peça importante do time de Paulo Pesolano. posso cravar, Christian é reforço do Cruzeiro. Para a temporada de 2023. Só para complementar sobre essa história: o namoro entre Cruzeiro e Atlético Paranaense começou faz duas semanas. Cruzeiro havia pedido a contratação, o Atlético pediu uma compensação financeira, os clubes acabaram se acertando e o empréstimo está fechado. Vale a lembrança de que o Atlético Paranense já havia emprestado dois atletas para o Cruzeiro ao longo da Série B: o Jajá e o Zé Ivaldo, que tiveram participação importante no título e no acesso à Série A. Ambos foram devolvidos ao Furacão, não fazem parte dos planos de Pesolano para 2023. Bora de mais uma informação.